A prefeitura de Piuí iniciou corte à poda de árvores que oferecem risco de queda. No último domingo, 29 de outubro, um temporal com fortes ventos derrubou várias árvores na cidade. Na rua Arthur Rodrigues da Costa, uma enorme palmeira caiu numa residência. A sorte foi que a árvore caiu no jardim que fica em frente à casa. Para evitar novas quedas, a prefeitura optou por suprimir as outras palmeiras da rua. É o que explica o secretário adjunto de meio ambiente, Magno de Paula. Essas podas que nós estamos fazendo, todas já têm laudo já, porque essas já estão condenadas. Então, antes que aconteça o pior, nós já estamos fazendo. Tipo as paineiras lá em frente ao pelotão. Nós vamos tirando, porque elas estão todas já condenadas. E na cidade tem muita árvore, então nós vamos ter que fazer vistoria. De acordo com a demanda, nós vamos ter que tirar também, Edgar, porque para não trazer um transtorno maior. Na Praça de Furnas, a equipe de meio ambiente e limpeza fez a poda de árvores. Uma das árvores do local será retirada por oferecer risco. O secretário disse ainda que na Praça do Rosário há árvores com risco de queda e que devem ser retiradas. Na Praça do Rosário, nós vamos ter que olhar lá que tem umas árvores que estão condenadas. Nós temos que fazer os laudos ainda. Em frente à delegacia tem umas duas ou três que vai ter que tirar. Não digo tirar, nós vamos substituir todas. Todas as árvores que nós arrancou, nós vamos plantar outras. O vereador Fábio Tulin havia feito uma indicação ao prefeito Paulo César Vaz, alertando sobre a necessidade de haver uma avaliação de árvores com risco de queda. Esse pedido foi feito no final do mês passado. No finalzinho de setembro, nós tivemos essa ideia, assinamos a indicação, o Reinaldo, o João Marcos e o Carlinhos Leonel. Nós tivemos essa preocupação e foi protocolado no dia 4 de outubro desse mês, a indicação número 249 de 2023, solicitando que seja realizada a avaliação das árvores urbanas de grande porte presentes nas vias públicas e praças do município, devido a gente a essa preocupação de poder ter uma queda e causar os prejuízos até prejudicar, causar danos aí, ao pessoal, matar alguém, machucar alguém. Carros e tudo mais. A gente solicitou que o meio ambiente fizesse a avaliação, certo? De todas as árvores, inclusive as palmeiras, que me preocupam muito pelo tamanho, pelo porte delas. Para que faça a avaliação, se tiver alguma condenada, para que faça a supressão, Eu até conversei com o prefeito sobre as questões das árvores sobre abaixo das redes elétricas, que é um risco de derrubar, como até hoje. Hoje é quinta-feira, desde domingo tem gente sem energia ainda, devido ao rompimento de cabos. De acordo com o vereador, o objetivo da indicação ao prefeito era de prevenir acidentes no sentido de preservar a vida das pessoas e evitar danos na rede elétrica, residências, veículos e vias públicas. Eu acho que a prevenção ela é melhor do que depois que acontecer. A gente fica preocupado por isso mesmo, porque assim, Edgar, a gente tem visto, de uns tempos para cá, não existe aquela chuva branda. Hoje, ou é aquela canca d'água, ou é chuva de vento, é granizo, e a tendência, pelo andar da carruagem, é piorar mais ainda. Então a preocupação nossa é essa, tem muita árvore de grande porte e antiga, que tem que avaliar para não correr o risco, de cair em imóveis e até machucar alguém. Quero agradecer aqui ao prefeito, a toda a equipe do meio ambiente, a equipe da limpeza, das estradas, que se empenharam nessa manutenção, nessa limpeza da cidade. O vereador ressaltou a importância da população entender a necessidade dessa medida e garantiu que outras árvores serão plantadas no mesmo local para compensar aquelas suprimidas. Não vai tirar e largar sem. Logicamente, vai tirar e vai replantar novas árvores, só que vão estudar uma árvore para que ela não crie problema, futuros, como está causando agora.